noite, galerinha. Agora é boa noite. Tô parecendo um caminhoneiro que tava em greve. Cansado, desmotivado, fudido. Mas não é isso não. É que eu cheguei no trampo agora e eu botei na cabeça que hoje eu tenho que fazer uma Smash Session IPA. Cada nome gay, né, cara? E vai ser uma Smash Session IPA fácil, porque eu vou usar os lúpulos que sobraram do Cerveja Fácil aqui em casa, né? E hoje eu tenho orgulhosamente a apresentar o mais novo parceiro do canal, um equipamento que eu tava demorando para adquirir, porque, né, sabe como é que é a vida, né? É o nosso queimador carga-fogo, o capiroto das braçagens, o demônio do fogão. É, porque assim, velho, meu fogão, vocês sabem, eu não consigo ferver. É, para eu esquentar a água do mashout, da lavagem, eu preciso lembrar 20 minutos antes do mashout que eu preciso esquentar a água, senão eu tô fudido. Então, para eu fazer os meus testezinhos na minha panela de 20 litros, eu tava sofrendo lá com o meu fogão. Aí eu entrei em contato com o meu amigo Marcelo Matev, da B-Box Imports, que traz essas belezinhas dessas panelas aí, um panelona, panela de 100 e poucos litros. Ele quis me empurrar uma panela de 150 litros, viado. Ele tá achando que eu sou fábrica já. E falei pra ele que eu precisava comprar um bagulho desse aqui, um trem bom. E eu queria o carga-fogo, porque é o que a gente escuta, né, cara? É o melhor que tem. E o Marcelo também é dono da homebrewer.com.br, sei lá, vou botar aqui, vocês procuram, homebrewer. Não é o outro lá do gringo, é o do Matev Gordinho, vou pôr o link aí na descrição. Ele tem uma loja virtual, ligou pro Dalazen, brother da confraria, que é o dono da fábrica do carga-fogo. E eles gentilmente me cederam essa criança, né? Tem amigo é outra coisa, né, velho? Aí eu ontem fui montar esse bicho aqui e fiz um monte de cagada, não funcionava. Depois eu boto o vídeo aí pra vocês na sequência. Aí o Dalazen, tia, mas esse youtuber é louco, tia. Tem que usar é o regulador de pressão de alta que eu mandei. E eu tava usando o regulador lá do gás normal, que tá ali no escuro, que vocês não vão ver. Eu fiz uma gambiarra ali e depois eu mostro. Então assim, o carga-fogo, fiz um unboxing lá, acho que eu vou pôr depois aí. Vem com esse reguladorzinho de pressão aqui que você tem que pôr, põe na mangueira e tal. Aí ele vem com os pezinhos, tudo desmontadinho, tem um unboxing lá. E o bicho é o demônio, cara. O bicho é o demônio, ele tem essa válvulazinha, não vai ficar assim, tá? Porque essa mangueira não pode ficar aqui. Eu tô fazendo assim só porque ele é leve, ele é de alumínio. Então na hora que eu solto aqui, ele cai, eu preciso botar a panela aqui em cima. Todo mundo fala pra não colocar na madeira, mas não tem jeito, eu quero fazer minha cerveja hoje, eu vou usar ele pra testar. E vou fazer na minha Session IPA. Então eu vou botar a panela aqui para esquentar. Aí eu mostro para vocês como o funcionamento. Já tá ali meu Dead Mill montado. São 4,25 kg de malt pilsen apenas, porque é uma smash. E eu vou usar os lúpulos do nosso amigo Leandro. Só vou acrescentar um Vic Secret. Um Vic Secret no dry hop, ok? Não vou usar os outros que ele trouxe pra dry hop, porque eu acho que não rola. Então vou lá colocar a bagaça aqui pra esquentar. Vamos lá, vamos acender aqui. Eu já abri a válvula lá atrás. Agora eu vou acender aqui na frente. Vamos ver aqui. Brinca assim. Aí. Agora é só regular a chama. Acho que meu panela tá um pouco mais pra cá do que pra lá. Vou chegar um pouquinho. E o pessoal fala tanto desse bicho aqui que eu tô até com medo, cara. Diz que ele derrete até o fundo da panela. Olha, simplesinho de trabalhar. Uma chama vigorosa. Eu espero que isso aqui ajude minhas noites solitárias de biabe. Olha o bicho aí, ó. Olha a chama do demônio. Vai esquentar esses litrinhos de água aqui rapidinho. E também vai me ajudar a minha mulher não me ficar puta comigo quando ela quer cozinhar no domingo e eu tô usando o fogão dela para esquentar a água de lavagem. Então é isso, moçada. Seja bem-vindo, Caga Fogo, nosso novo parceiro aqui do canal. E
Agora nós podemos fazer uns biabinhos aqui, ó. Tranquilão. Enquanto vai esquentando aqui, nós vamos lá preparar o moinho para moer essa encrenca aqui, ó. Agora são 7 horas da noite. Tá na hora da gente começar a trabalhar. Aí, ó. A cara do velho que tava trabalhando, ó. Moeu. Até minha furadeirazinha aguentou, rapaz. 4,25 kg só de Pilsen. Ela aguentou. É... pra biabe, é bom moer bem fininho, cara, pra melhorar a eficiência. Então, eu dou uma apertada boa aqui no Dead Mill. Farinha mesmo, ó. Vai ficar bastante farinha. Eu gosto de deixar bastante farinha. Melhora um pouco a eficiência, porque eu vou usar o voal. Não tem tanta necessidade assim de receio de entupir. Pelo contrário, né? Então agora vamos ver. Caralho, deixa eu troço aqui dentro. Se essa porra estiver quente, eu tô ferrado. Ó, já tá nos 55 graus. Bicho é bruto, hein? Bicho é bruto. Isso aqui vai agilizar meu trabalho, velho. Isso aqui vai agilizar meu trampo. Consegui fazer mais rápido essa parada aqui. Beleza, me ajeitar aqui. Já já a gente volta. 67 graus. Vou fechar o bicho aqui. Opa, vou desligar a chama. Tá na hora de jogar os maltes. Vou colocar o meu voal Made by Fernanda. Dona Fernanda tem suas habilidades. Costura. Ela faz aí uns bagzinhos pra mim. Aqui ficou show. Falar o meu jeito de deixar preso bonitinho. Vou dar um jeito. Deixa eu prender aqui. Aí a gente volta. Beleza? Vamos lá. Colocar os maltes. Como diz uma galerinha aí, vamos deitar os maltes. Eu vou deitar os maltes aqui. E já vou mexer nessa encrenca. Pra não deixar formado. Coisa linda, ó. Eu acho que ficou boa, rapaz. Nem que não fosse piar, eu acho que ia rolar bem hoje aqui, né? Olha que coisa mais linda. Vou até tirar uma foto com o Instagram. Olha aí. Vou tirar uma foto aqui com o Instagram. Fazer tudo é foda, né? É Instagram, é YouTube, é Facebook. Ainda tem que fazer cerveja. Fazer tudo isso tem que fazer cerveja. Pronto, tudo aqui. Colocadinho. Uma boa mexidinha aqui pra não. De 64, 65. Vamos medir aqui quanto que tá. Ó, 63,5. Vou deixar aqui um pouquinho assim. Daí eu. Daqui a pouco eu volto. Volto a ligar o. Acender o carro. Beleza? Fui. Acabei de medir. Tá 63,5 graus. Tá bacana. Só fechar. Deixar a bichinha com lá a temperatura. Dá até pra beber mais fazendo biabe, viu, cara? Dá bem uns trabalhos que o outro. Sem recirculação, sem porra nenhuma. É uma delícia fazer cerveja. Eu não sei dizer se já terminou, porque tem uns pontinhos aqui e eu tô achando que é sujeira. Eu vou fazer de novo, porque eu tô achando que isso aqui é sujeira. Eu peguei o
Eu peguei o mosto aqui por cima. Tem bastante grão. Então eu vou fazer o seguinte. Vou colocar aqui. E vou botar o nosso amigo iodo. Vamos esperar agora. Vamos ver. Eu acho que acabou. Vou remover os grãos e vou meter na fervura. Bom, acabei de retirar o cesto. Coloquei ele no cesto, não, saco. Agora vou jogar 10 gramas de nugget no First World Hope. Vou ficar de olho, que daqui a pouco começa a subir a temperatura para ferver. E nós vamos seguindo o baile. Vamos ver como é que fica. Olha o caga-fogo ali, ó. Chama bonita. Ó, bruto. Bora fazer cerveja, que o dia tá estressante. Olha aí, ó. Caldeirão da bruxa. Começou a ferver. Coisa linda. Vou marcar aqui o tempo. Bonito, hein? Uma fervura bonita. Vamos lá. Bom, galera, uma hora de fervura. Já apitou meu cronômetro aqui. Eu vou desligar essa criança. Passou uma aquecidinha aqui. Ai, que delícia, pai, nesse frio. Desligar o nosso caga-fogo. E vamos jogar aqui, ó. Tem 13 gramas do cashmere e 17 do green bullet, ok? Vamos jogar o bicho aqui. Adição flame out, né? Final da fervura. Opa. E já vamos dar uma agitada aqui, ó. Vamos fazer um Whirlpool aqui, ó. Vou fazer um Whirlpool bruto aqui. Sem furadeira hoje. Hoje tá tudo raiz aqui. Vixe, vocês não estão vendo nada, né? Ó. E é o seguinte, cara. Quando eu tô fazendo biabe, eu vou usar o método no-chill de novo. Porque eu não tenho o chiller de imersão, então eu prefiro fazer no chill. Eu já sanitizei ali o balde, já dei uma boa sanitizada nele. Ai, deixa eu terminar aqui que a gente já mostra o balde. Ó, deixa aí. Aí já dei uma sanitizada no bicho, desmontei a torneira, passei o álcool 70, tá aqui lá da Farmasol. Aí, hora que der uma tranquilizada aqui, eu vou fazer a transferência por gravidade. Vou jogar lá no chão e já é. Aí eu inoculo só amanhã cedo. Beleza? Olha aí, ó. Vou transferir. Sem bombinha também. Nós não vamos. Não vamos aerar o mosto. Vai ser só no splash. Hoje tá bem raiz mesmo, velho. Tá bem raiz aqui hoje. E vamos deixar aqui no chill. Eu não vou resfriar esse mosto, não. Vou deixar ele assim. Ó, tá clarinha. Ficou com 1050. Eu preciso ver o volume aqui a hora que acabar. Porque era pra ficar em 1041. Ficou com 1054, velho. A gezona ficou bruta. Eu preciso ver se eu não fervi muito intensamente, que é a primeira vez que eu uso o nosso caga-fogo aí, ó. Pode ser que o bicho passou da medida. Então, vamos ver. Beleza? Até mais tarde. Bom, Ninos, tá aí a criança. 18 litros. Acho que eu fervi demais. Ela ficou alta pra caramba. A OG. Tá
estava com 15 litros, um pouquinho mais de 15 litros, e a OG de 1054, se eu não me engano, 1055. Fervi uns 3 litros d'água, joguei ali, baixou para 1045. Eu vou deixar assim, ainda está quente, estou fazendo no chill. Então amanhã, na hora que eu acordar, tiro a levedura da geladeira, tomo um café, aí a levedura esfria, eu jogo aí dentro. Beleza? Fui. Cara, você não sabe a aventura, velho. Eu deixei esse troço aqui pra esfriar. Por fim, tô fazendo mochil, né? Eu deixei lá dentro, cara, em vez de deixar aqui fora. Aí de manhã eu acordei, tomei café, pá, tirei a levedura da geladeira. Eu precisava sair hoje de manhã pra comprar os produtos. Antes de sair, eu fui medir a temperatura do busto pra inocular, né? Tava 33 graus ainda. Eu falei, caralho, meu, não vai dar pra inocular agora. Vou fazer as coisas que eu tenho que fazer, daí eu volto rapidinho e põe. São 2 horas da tarde, eu não colhi a levedura ainda. Então, vou agitar aqui, vou abrir o balde, vou medir a temperatura e vou jogar agora. Espera só um segundinho. Bom, a Verônica vai falar que não tem foco, a Verônica Palau, quem manda lá na Palau's House. Mas é assim, acredita em mim, 27,5, deu pra ver aí. Então agora, nós vamos fazer o shake, shake, shake. Cara, tem uns doentes aí que acham que não pode balançar a levedura, cara. Tem uns caras que estavam chiando aí porque eu tô balançando a levedura, velho. Acho que eles acham que ela vai vomitar, alguma coisa assim. Então, deixa eu abrir. Ó, tô com uma pressãozinha aqui, ó. Tem que tirar a pressão primeiro, hein, ó. Ótimo. Então eu tô usando a YLB 1013, que é a Vermão Ale. Eu nunca fiz uma session com a Vermão, eu sempre usei a American Ale, mas agora eu vou fazer essa nova jogadinha. Pronto. Trocentas horas depois, levedura inoculada. Vou deixar ela aí fora da geladeira agora, vou tampar, vou deixar fora da geladeira até começar a formação do krausen, ok? Isso pode levar aí umas 12 horas, 6 horas, não sei, tem que ficar de olho. Fui! Ó, 8 horas do dia seguinte, já começou a fermentar, ó. Eu só acordei agora, aqui deve estar uns 21, 22 graus. Então vou colocá-la no fermentador, na geladeira, né? Para não esterificar. Fui. 18 graus agora. Aí, turminha, ó. Depois de muito judiar da minha levedura, agora foi tudo, ó. 1005. Isso aí foi uma bosta, cara. Porque eu fiz o seguinte, ó. Eu tô usando, tô fazendo uma porrada de cerveja ao mesmo tempo. Então eu tava fazendo inclusive umas lágrimas aí que vai pro canal. Aí essa cerveja tava na cervejeira, 18 graus. Eu precisei colocar uma lager lá, baixei pra 13, aquele lá. Coloquei ela no freezer e setei o freezer pra 18. Só que o meu freezer é cavalo, cara. Quando eu fui ver no outro dia, tava 12, velho. Tava desligado, mas estava 12. Aí eu, puta merda, eu peguei uma cerveja que eu tava aqui embaixo na cervejeira, joguei no freezer, que era uma lager também. Aí coloquei ela aqui na cervejeira de baixo. E esqueci de mudar a porra do termostato que tava pra 13. Aí ela ficou 13. Aí eu subi. Aí começou a fazer frio em São Paulo. Eu falei, puta, que zica. Se isso daqui não estressar hoje, não estressa nunca mais. Bom, atenuou tudo. A receita acho que é perto por aí mesmo, 1.003, 1.005, não me recordo, mas tá bom, é bem baixinho assim mesmo. Agora eu vou pegar, tem um monte de cerveja aqui que nós estamos fazendo o teste hoje, nosso Geek Secret. Vou abrir o balde aqui pra gente jogar no Dry Hope, pra ficar uns dias aí, beleza? Era só um minutinho. Tá aí essa coisa linda, parece uma água de esgoto. Ó, 50 gramas de Geek Secret. Eu nunca usei esse lúpulo, vou usar a primeira vez. Deu uma lida no bichinho, achei interessante o perfil.
E vamos dar um cheirinho aqui na nossa Session IPA. Cheiro bom, hein, cara? Cheiro do duplo é bacana, bem frutado, bem frutadinho. Bom, agora é o seguinte, tô deixando aqui dentro que tá frio pra cacete, aqui em São Paulo. Então, vou deixar o bichinho aí, sei lá, uns 5 dias, aí a gente troca de balde, cold crash, invasa aí, bebe. Fui. Bom, vamos testar nossa sessionzinha. Ó. Tá aqui no tapzinho, né, do tio. Um pouquinho de espuminha. Uma espuminha bacana. Tá bom. Vamos aqui no meu... Agora nós vamos ficar aqui no meu trono. Olha aí, ó. Apareça para os senhores verem. Tá tremendo tudo porque eu vou abrir o tripé aqui. Olha que coisa bacana. Para de tremer, vocês vão conseguir olhar, né? Olha, ó. Ficou turvona. Bem turva, uma característica do Vermont, né? A levedura que a gente usou aqui. Da Estilab 1013. O aroma desse Dick Secret, cara. Eu gostei demais. Gostei demais, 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 demais. Essa breja tá pronta tem mais de mês e meio mais ou menos. O aroma é muito gostoso, cara. Tá na carbonatação bacana. Eu não gostei do amargor, cara. Tem um racha assim, sabe? Ficou no chio, talvez eu tenha que aprimorar o tempo dos lucros, né? Mas o aroma tá sensacional, cara. Vou fazer dry hop de novo com esse lucro aqui, cara. Eu gostei demais, né? Vamos dizer assim, ó. Não é o tipo de amargor que eu gosto, tá? Já um abrigo meu, o Calil, vai gostar desse aqui. Amargor pesado, assim, sabe? Tá bem puxado. Eu acho que tem bem mais do que eu esperava. Bem mais do que eu esperava. Para uma session, não é o que eu esperava. Na verdade, isso aqui nem tá parecendo uma session IPA, cara. Tá parecendo uma session Neipa. O aroma tá demais, cara. Bom, de qualquer forma, não vou ficar falando. Tem muito blá blá blá. Esse vídeo ficou bacana. Com a correção do tempo do lucro, se for fazer no chill, provavelmente vai ficar melhor. Não é o resultado que esperava uma cerveja leve, mas definitivamente vou tomar fácil. Não é a IPAzinha que eu queria ter aqui para servir para a galera que não é muito chegada. Isso aqui vai ser para os caras que curtem a IPAzona mesmo, que ficou muito bacana, cara. Gostei demais. E o Vic Secret está aprovado, bicho, aprovado mesmo. Casou bem aqui com o Cashmere, a sobra lá da experiência do Leandro, Vida Fácil. Bacana, cara. Muito obrigado aí ao Matev, da homebrewer.com.br, e também ao Dalazen pelo Caga Fogo, agora novo parceiro aqui do canal. Curtam aí, quem curtiu o vídeo, por favor, dê um like, compartilhe para o YouTube perceber, você tem que dar o like, né? Senão o YouTube acha que o vídeo não é relevante, bem que pode não ser também, né? Mas se você curtiu, ajuda aí o gordinho aqui, dá um like e... Cheers! Saúde-se! Vambora, meu irmão!